que no debemos retirarnos y vernos como la víctima de varias fuerzas. Quienes somos es siempre nuestra decisión. Romantismo, exatamente como o cristianismo, é uma degenerescência fisiológica, uma estação no caminho do niilismo. Papado!
Okay, okay, all right. All right, all right, all right. You guys, okay. I believe in evil because, let me tell you why. Evil can do something exceptional. I died on the cross 1,980 years ago. Look at me. Oh, ho. But evil, man, he could say, hey, motherfucker, eight ball in the side pocket. C'est-à-dire qu'au fond, je dois vouloir ça. Et je pense que finalement, c'est ça. On doit finir par être un bloc de ciment, un peu avant de mourir. C'est la vérité, mais je ne pense pas qu'il y ait d'autres solutions de la vie humaine. Oh!
vai tomar, como seu padre hoje. Todo mundo vai tomar. Pode gostoso como fica econômico. Pode gostoso como fica econômico. Vou tomar gostoso que está. Vou tomar gostoso que está. Dos restos. Às vezes é só resto, e às vezes vem também descuido. Resto e descuido. Quem revelou o homem como único condicional ensinou ele conservar as coisas. E conservar as coisas é proteger, lavar, limpar e usar mais o quanto pode. Quem revelou o homem como um único condicional não ensinou trair, não ensinou humilhar, não ensinou tirar, ensinou ajudar.
Aê!